tempo. Vamos lá dentro e vamos sair daqui campeão! Boa! Meu destino era vir pro Inter. Desde que eu cheguei aqui, marquei o golinho no meu primeiro jogo. Consegui fazer gols importantes em momentos decisivos. Eu segurei o choro umas 10 vezes. Mas vocês merecem, porque nós lutamos muito e vocês merecem demais. Thank you.